segurar pra ir levar, pra mostrar, ó. Agora vamos ir mostrar onde é que a gente vai pegar as grimpas. Depois apresenta a Maria. O meu mano pulou e caiu. Tá difícil aqui de mostrar, mas a gente tá num sítio. Depois apresenta a Maria. Aham. Tem gente nova aqui no canal e o nome dela é Maria. É uma menina. É a nossa prima. Jesus do céu. Eu quase caí aqui, cara. Gente, agora vamos buscar grimpa. Tá muito ensolarado. Pega bastante grimpa, gente. Vou pegar as pequenininhas. Aqui tem grimpa. Não sei se vocês estão conseguindo ver. É fácil de levar? Tá. Pra daí o nosso fogo não morrer, porque esse daqui é a comida essencial para ele.